Desafios. Oferecimento Garoto, o chocolate oficial da Copa do Mundo da FIFA. Forte Leve, é muito mais caixa d'água. Márcia, ela tinha uma procura, não sabia o quê. Ela tinha um vazio, tinha tudo e não tinha nada. Nós entendemos que família é um projeto de Deus, e como projeto de Deus, ele certamente é o melhor de todos os investimentos que o ser humano, o casal, pode fazer, é a família. Por isso a escolha desse tema, família e investimento precioso. A maneira mais rápida de nos tornarmos infelizes é esquecermos que estamos no mundo para servir a Deus e ao próximo. O que nos une é muito mais que as religiões. O que nos une é mais profundo do que imaginamos. É o programa Desafios está começando. Mais uma vez, muito obrigado pela sua companhia. Vai o meu abraço apertado. Você que está sempre nos acompanhando todas as semanas de norte a sul do estado do Espírito Santo. Bom, veja bem, vamos continuar com as nossas manifestações, porém pacíficas, dizendo não à violência e ao vandalismo. Mas nós precisamos resgatar, nós precisamos, temos direito à justiça social. E o que nós esperamos dos nossos gestores públicos? Atitudes práticas. Nós não estamos precisando de justificativas nem de discursos. O que nós queremos ouvir dos nossos gestores, dos nossos políticos, o que nós queremos ver são coisas concretas, decisões concretas a favor do clamor, das demandas que o povo anseia, seja na área da saúde, da educação, da segurança, seja a questão do pedágio. O que nós não podemos continuar é concordando com a inércia, infelizmente, da maioria dos nossos gestores públicos. Mas vamos para o programa de hoje. No primeiro quadro, eu converso com a empresária Rosana Márcia Viola Loyola. Ela que atua há mais de 23 anos no ramo de hotelaria e mais de 40 no ramo de restaurantes. No quadro Variedades, um bate-papo sobre o Ministério Casados para Sempre. Eu converso com o casal Fanticelli, Júnior e Maquinha. Ele é jornalista, terapeuta familiar, empresário e ela que representa uma empresa de cosméticos de São Paulo. Temos o quadro Ainda Pensando em Você e no final do programa, o videoclipe da música O Que Nos Une. É muito mais do que as nossas diferenças. É hora de reunir a família, convidar os amigos. É o programa Desafios que está começando e nós voltamos em instantes. Aniversário OK Super Atacado. A cada R$30 em compras, concorra a uma Montana Zero por loja. É uma super festa com super ofertas. Confira! Leite Selita, 2,37. Iogurte Trevinho Bandeja, 1,87. Alcatra contra filé, peça vácuo, quilo 13,20. Peito congelador e frango, quilo 4,47. TV LED Philco, 32 polegadas em 10,99,90. Últimos dias. Aproveite que ainda dá tempo. OK Super Atacado. Aqui você compra mais barato. Serra, Caniacica e Linhares. Ela atua no mercado de restaurante há mais de 40 anos, hotelaria, 23 anos. No programa de hoje eu converso com a empresária Rosana Márcia Viola Loyola. Márcia, vou chamar de Márcia. Isso. É isso aí. Mais uma alegria recebê-la aqui no programa Desafios. Igualmente, parceiro. Como é, Márcia, atuar nesse mercado brasileiro, cheio de manifestações? Como você está vendo, na ótica, assim, da empresária? Eu falo que é uma, como se fosse uma faca de dois gumes. Porque parece muito bom se continuar as reivindicações, se continuar realmente desenvolvendo esse trabalho que começou agora para o Brasil, que eu acho que isso é uma novidade no Brasil. Agora, tem atingido assim o seu negócio de forma negativa ou não? Tem, um pouco. Ele deu uma parada, não só no hotel, porque eu faço pesquisas e percebi que o comércio em geral... Os números, né? Ele deu
uma esfriada. É, nós vemos que a economia em si, ela está se comportando de forma um pouco negativa. Negativa. Você está todo mundo assistindo para ver o que vai acontecer, pra né? Para ver o que vai acontecer, porque está muito indeciso, né? Nosso país está indeciso. Sobre o futuro a gente não tem não muita tem, certeza, não né? Não tem muita certeza. Ok, agora deixando um pouquinho o lado empresarial, as manifestações, a Márcia, mesmo como empresária, ela faz questão de expressar a fé em Jesus Cristo, caminha, ela é uma mulher de oração, Bíblia, como nasceu isso na sua vida? Olha, como tem aquele ditado que todo mundo fala, quando vai pelo amor, vai pela dor. Pela dor. É, eu fui um pouquinho pela dor. Como era a vida da Márcia antes de Jesus, com essa dor que você acabou de dizer? A Márcia, ela tinha uma procura, não sabia o quê. Ela tinha um vazio, tinha tudo e não tinha nada. Você estava buscando? Buscando algo que eu questionava. A minha vida eu sempre questionei o porquê, para quê. Então eu vivia nessa aflição. Eu queria entender o Deus. Podemos chamar de uma angústia? Uma angústia, exatamente. Na alma? Na alma, isso. E foi através dessa busca que você encontrou Jesus? Com certeza. Eu fui atrás dele. E o que aconteceu? Qual foi o que Jesus assim, provocou de mudança na vida da Márcia? Total. Mudança total. Eu comecei a ver a vida de formas diferentes. Entendeu? Eu sentia a vida de uma forma que ela começava a fazer sentido. Porque antes eu estudava, eu ia para clubes, eu dançava, eu bebia. Tinha uma vida que parece que é normal. Quem estava de fora achava que era a mulher mais feliz do mundo. É. Tinha uma família, graças a Deus, abençoada de situação financeira, mas faltava algo. Faltava algo em mim. E depois de Jesus, isso foi preenchido? Ela foi preenchendo, porque eu questionava, eu queria saber, porque eu conheci um Deus morto. Ele mesmo, em sonho, falou para mim, eu não estou morto. Não precisou ninguém falar para mim, ele mesmo. Você está dizendo que Deus falou com você através de sonho? De sonho, é. Me mostrou que ele era um Deus vivo. Aí, daquele dia em diante, eu comecei realmente a ter uma comunhão com Deus. Agora, Márcia, você esteve na nossa última caravana em Israel. Nós fomos juntos. Eu queria que você falasse um pouquinho também sobre essa experiência de ir a Israel, passar por onde o nosso Senhor Jesus ali passou. Nossos patriarcas, né, também ali, eles ali enfrentaram seus desafios, dificuldades, mas os milagres e a manifestação de Deus também. A experiência da Márcia na Terra Santa. Se passa pelos lugares... O senhor escuta a palavra, você vai no Monte das Oliveiras, você vai em cada lugar que tem a Via Sacra do Senhor. Aquilo ali, você passar no lugar que ele passou, você viver no lugar que ele viveu, é uma coisa, é assim, não tem palavras, é uma coisa... É um investimento na nossa fé também, na nossa fé, vida espiritual. Na né? alma, em toda a nossa vida. Não tem, eu acho que todo ser humano, se ele passasse pelaquela terra... ele seria diferente. Qual a importância do nosso telespectador ele entregar a vida para Jesus e assumir mesmo esse compromisso com Deus, inclusive frequentar uma igreja local, ler a Bíblia todos os dias? A cada dia que você vai conhecendo a palavra, é até chato eu falar isso assim, não é o pastor, não é o padre, é você escutar a palavra e saber o que ela está, o que o pastor está te passando. Mas é verdade, porque é Deus é que usa o pastor, ou a autoridade eclesiástica é para levar a palavra. Porque quando tem pessoas que você conversa, você, mas eu acredito em Deus. Eu falei assim, não é o acreditar em Deus, é você estar com Deus, é diferente, é você sentir Deus. A pessoa tem que assumir esse compromisso. Assumir esse compromisso, botar ele como prioridade na sua vida. Ele te dá experiências, ele te mostra, ele faz você senti-lo, a escutá-lo. Então isso é muito importante, você só tem isso a partir que você tem uma comunhão realmente com Deus. Entendeu? Então ele preenche todos os como é que a gente fala?
Os espaços, os espaços, na verdade, né? Dentro da vida da gente. Dentro da vida da gente. E nós não estamos falando aqui de religião, não, de denominação. Não, não. Nós estamos falando daquele que deu a vida por nós. Por nós. Né? E que se ele deu, ele deixou para nós a palavra que é um ensinamento de vida, em todos os sentidos. Na nossa saúde, na nossa educação, no nosso caráter. Tudo, ele deixou tudo pronto para nós. Ele é um modelo, né? É um modelo. Padrão. E com ele, a vida é bem mais fácil. Grande Márcio, quero agradecer, viu, por você ter atendido o nosso convite. Uma alegria estar com você aqui no programa Desafios e falar dessa experiência pessoal para todos nós capixabas. E sabemos que a ausência de Deus provoca nas pessoas a tristeza, a angústia. Com certeza. E a gente viveu isso lá atrás e não queremos voltar. Não, né? De jeito, né, nenhum. Quero agradecer por você ter atendido, viu, o nosso convite. Obrigada. Que Deus te abençoe ricamente. Amém, pastor. No programa de hoje, conversei com a empresária, ela que atua no mercado de restaurantes há mais de 40 anos, hotelaria 23 anos, Rosana Márcia Viola Loyola. A escolha continua sendo sua, querer ou não assumir um compromisso com Jesus. Eu gostaria de apresentá-lo pessoalmente toda quinta às 19h30 ou no domingo às 19h. O endereço está no vídeo. Venha, traga toda a família, convide os amigos também e você vai ter a maior experiência que o homem precisa, ter a paz interior. E é somente através de Jesus que você vai encontrar. Desafios, volta já. Azul. Olho pro céu e tá tudo azul. Toda casa de norte a sul. Usa caixa d'água forte e leve. É forte e leve. É durável, é resistente. E por isso não troco por nada. Forte e leve. É muito mais caixa d'água. Forte e leve. É muito mais caixa d'água. Forte e leve. É muito mais caixa d'água. Família, investimento precioso. Encontro Estadual 2:1 Brasil One, casados para sempre e paz para toda a vida. Dia 10 de agosto às 8h30 da manhã na IEBV Vitória. Louvor, teatro, testemunhos e ministrações. Pastores Sérgio e Vera, Paulo e Sueli e Eleandra e Anelisa. Invista em sua família. Faça já sua inscrição. 27-30-62-6523. Encontro Estadual 2:1 Brasil One, casados para sempre e paz para toda a vida. Dia 10 de agosto às 8h30 da manhã na IEBV Vitória. Ele é jornalista, empresário, terapeuta familiar. Ela representa uma empresa de cosméticos do estado de São Paulo e são diretores do Ministério Casados para Sempre. No programa de hoje eu converso com o casal Fanticelli, Júnior e Maquinha. Júnior, uma alegria recebê-los aqui no programa Desafios. Maquinha, bem-vindo. Em nome de Jesus. Alegria toda nossa. Bom, hoje nós vamos falar de casados para sempre. Amém. Não é isso? Inclusive, vocês estão aí com um evento bacana no dia 10 de agosto. Exatamente. No dia 10 de agosto, nós teremos na IEBV em Vitória o nosso encontro estadual, que ocorre todos os anos, a qual o senhor tem sido, inclusive, um grande parceiro e tem nos abençoado. Ah, o privilégio é nosso poder ajudar, né? Um trabalho tão fantástico que é o investimento na família. Amém. E esse ano vocês estão com o slogan Família Investimento Precioso. Isso, exatamente. Inclusive, esse é o tema do nosso encontro nacional, que nós acabamos de chegar agora de Atibaia, em São Paulo, e buscamos esse tema, uma vez que a família, de fato, é o investimento mais precioso que o ser humano pode fazer. Nós entendemos que família é um projeto de Deus, e como projeto de Deus, ele certamente é o melhor de todos os investimentos que o ser humano, o casal, pode fazer, é a família. Por isso, a escolha desse tema, Família e Investimento Precioso. Marquinha, por quê nós devemos investir na nossa família? Muitos pais pensam assim, que dar presente, levar para o shopping é um investimento. Às vezes o filho precisa de uma atenção maior pelos pais, uma conversa melhor do que levar, dar presente, levar para shopping. Na verdade, a atenção, às vezes, é mais importante do que o presente, né? Muito mais a atenção, a presença dos pais, né? Claro, com certeza. A presença é tudo. Agora, como nasceu, Júnior, o Ministério Casados para Sempre? Ele nasceu nos Estados Unidos, lá em Colorado, nos Estados Unidos.
no ano de 1983, através do casal chamado Mike e Marilyn Phillips. Estivemos, inclusive, com eles agora recentemente, já estão bem velhinhos. Esse casal, eles estavam com um relacionamento já por ser totalmente terminado, e da volta de uma conversa com o pastor deles na igreja, eles estavam entendidos que iriam chegar ao divórcio. Ocorreu que eles, ao chegar em casa para conversar, para terminar o relacionamento, resolveram ler a palavra de fato e buscar na palavra alguma coisa que Deus pudesse dizer ao coração deles em relação ao relacionamento. E em 83, aconteceu um fenômeno no relacionamento deles. Eles conseguiram restaurar o casamento sozinhos, em casa, lendo a palavra, e voltaram à igreja e disseram ao pastor: nós não vamos mais divorciar. E o pastor ficou surpreso, investiu na vida deles, eles tiveram o casamento curado, restaurado, e desde 1983, e a chegada dele no Brasil se deu no ano de 85. 2 anos após a criação desse curso nos Estados Unidos, ele já estava aqui no Brasil. Então, quer dizer, são 30 anos já de atividades desse ministério. Exatamente, 30 anos. Agora, Júnior, tem muitas pessoas que estão nos assistindo e, de repente, até desistindo da sua família e acreditando que o divórcio é a solução. O que vocês podem falar para eles? Olha, o divórcio não é a solução nunca. Eu posso lhe garantir que o divórcio é uma das piores escolhas que o casal pode fazer. Porque quando você se une a uma pessoa, quando você se retira dela, pedaços de um ficarão no outro. Ou seja, é como você juntar 2 pedaços de massinha que as crianças brincam, e quando você retira, o pedaço vai ficar um no outro. O divórcio é traumático, ele nunca é feliz. Eu nunca vi pessoas divorciarem-se e ficarem soltando fogos alegres. Todo divórcio é traumático. Nós cremos em um Deus que tem poder para poder mudar a história de um relacionamento. Então, e esses casais que estão vivendo um conflito hoje, se eles quiserem participar deste evento no próximo dia 10, eles podem? Totalmente. Serão todos muito bem-vindos. Inclusive, o encontro ele tem também esse objetivo, alcançar casais, famílias que estejam necessitadas. O Ministério Casados para Sempre, o AN e o Paz para Toda a Vida, que são os outros 2 cursos, nós pregamos que não existem relacionamentos bons, mas eles podem ser melhorados. E existem relacionamentos ruins que também podem ser restaurados. E certamente no dia do encontro estadual, no dia 10 de agosto, você pode fazer inscrição, o número do telefone vai estar aqui no vídeo, e nós estaremos lá para recebê-los, teremos líderes lá para poder ministrar sobre a vida dos casais, para dar atenção, e nós não temos dúvidas, como tem sido os outros anos, famílias são restauradas durante esse encontro estadual. Para essas pessoas que não conseguiram manter a família, estão divorciados, e agora, o que fazer? A pessoa hoje que está divorciada, que está triste, eu quero te dizer que nós entendemos e cremos em um Deus, que Ele pode restaurar os seus sentimentos, Ele pode restaurar a sua estrutura emocional, e você deve se dar a oportunidade, mas procure acertar de uma única vez. O curso AN, que é o curso para noivos, ele ensina exatamente isso. A gente não precisa ficar errando diversas vezes. É possível acertar em uma única vez. A gente precisa aprender a partir da experiência. Existem casais que querem aprender na experiência, a experiência do erro, do divórcio. Eu não preciso aprender na experiência, basta olhar a experiência dos outros e aprender a partir da experiência, aprender olhando as outras experiências. Então, e essas pessoas que estão no segundo relacionamento ou até mesmo no terceiro, se elas não procurarem investir, também estão sujeitas ao fracasso. Exatamente. Não há possibilidade de nós construirmos um casamento saudável se não houver investimento. Por isso o tema do encontro esse ano, investimento precioso é a nossa família. Se eu não investir nela e ela em mim, não vai funcionar. A gente sempre diz assim, eu e a Maquinha, quem casa para ser feliz, pastor Eli, infelizmente vai chegar ao fracasso do casamento. Casamento não é um local para eu ser feliz, mas era para eu dar felicidade. Estamos nos casando com essa visão de fazer o outro feliz, ou nós estamos nos casando apenas para ser feliz? Casar para ser feliz é casar com egoísmo. Bom, vamos falar então mais uma vez, no próximo dia 10 é... o encontro estadual do Ministério 2 igual a 1, que é o ministério que compõe o Casados para Sempre, o AN e o Paz para Toda a Vida, que são os 3 cursos que a Associação 2 igual a 1 cuida aqui no Brasil. E qualquer casal que quiser participar, basta entrar em contato, o telefone já está no vídeo. Opa, ótimo. Todos os casais estão convidados a participar, todas as famílias estão convidadas a participar, será uma alegria recebê-los e nós estaremos lá de braços abertos com toda a equipe do Ministério aqui no Estado do Espírito Santo e queremos poder abraçá-lo e poder orar com você
e por sua família no evento. E o legal é que o evento é aqui na Grande Vitória, né? Vai ser na Igreja Evangélica Batista de Vitória. Exatamente. É isso? Fácil acesso, com uma estrutura maravilhosa. E certamente quem for vai ser muito abençoado. Júnior e Marquinhos, quero agradecer por terem atendido o nosso convite. Parabéns aí por esse ministério fantástico, que nós precisamos de levantar mais e mais pessoas para trabalharem a favor das famílias. Deus abençoe, Júnior. Amém. Deus abençoe, Marquinhos. Sucesso para vocês, hein? Deus abençoe. Para você que está em casa, é o programa Desafios. Hoje eu conversei com os diretores do Ministério Casados para Sempre. Ele jornalista, terapeuta familiar, empresário, ela representa uma empresa de cosméticos de São Paulo, mas nós estamos aqui para fortalecer a ideia do casamento de uma única vez. Mas se você está vivendo esta situação da segunda relação ou do terceiro, participe deste evento. Fortaleça sua família, valorize o seu casamento, seja o marido, a esposa, os filhos. Desafios, volta já. Era uma sexta-feira, por volta de 10 da noite. Eu tava sentado nessa mesa com minha noiva e o rapaz estava naquela mesa ali do canto. Aí ele começou a olhar pra minha noiva, aquilo foi me incomodando. Foi me incomodando cada vez mais, eu cheguei no meu limite. Eu pensei em partir pra cima dele. Eu dei um tempo, respirei fundo e resolvi mudar de bar. Pense duas vezes. Violência não é a melhor escolha. 40% dos crimes no Espírito Santo acontecem por motivos banais. São brigas em casa, bares, trânsito, escolas, festas e entre vizinhos. Faça a sua parte para reduzir esse índice. Não brigue, não entre em confusão. Tem sempre um jeito melhor de resolver qualquer problema. Você, sua família e todos saem ganhando. Secretaria de Segurança Pública. Governo do Espírito Santo. Crescer é com a gente. Agora uma dica especial do programa Desafios. A Faculdade Unida é a única que oferece curso superior de teologia reconhecido pelo MEC aqui no estado do Espírito Santo. E eu fiz o meu curso de bacharel de teologia na Faculdade Unida. Há 15 anos, a Faculdade Unida vem formando obreiros, contando com uma equipe acadêmica formada por mestres, doutores, professores, pastores e diversas denominações. Agende sua prova ligando para 3325-2071 para participar do processo seletivo 2013. E você ainda pode curtir a página da Faculdade Unida no Facebook. Quer melhor diversão do que brincar de verdade? E para você brincar de verdade, você precisa ir nas lojas Palácio dos Brinquedos. Lá, além de você encontrar o teclado Patati Patatá, você encontra a Mônica Barriguinha, Max Steel, o Jogo Quest, o Boneco Fuleco, Boneca da Barbie, o Pula Macaco e muitos outros brinquedos. E vamos voltar a brincar como crianças. Palácio dos Brinquedos, sua diversão mora aqui. Na terra de Israel, os dois principais lagos são o Mar da Galileia e o Mar Morto. Ambos são formados pelo Rio Jordão. Mas enquanto o Mar da Galileia é cheio de vida, com águas doces e frescas e abundância de peixes, o Mar Morto é um retrato de esterilidade e desolação. Ele está a 400 metros abaixo do nível do mar, e suas águas são 25% mais salgadas que a dos oceanos. Ali não existem algas nem peixes, e até as aves que sobrevoam o lago muitas vezes caem mortas, envenenadas por seus gases sulfurosos. Por que o Mar Morto é tão estéril? Porque ele só recebe. As águas do Jordão chegam ali e não prosseguem. Evaporadas pelo sol forte e contaminadas pelos depósitos de minerais, ficam salgadas e oleosas. O Mar Morto é uma ilustração do que acontece com o ser humano quando ele se esquece de dar.
O Mar da Galileia, por outro lado, nos lembra que a saúde física, emocional, financeira e espiritual está condicionada ao fato de passarmos adiante aquilo que recebemos. Deus nos abençoa generosamente, mas Ele deseja também fazer-nos instrumentos de suas bênçãos. Não fomos criados para viver em função de nós mesmos. A Bíblia diz que mais bem-aventurado é dar que receber. Atos 20, 35. A maneira mais rápida de nos tornarmos infelizes é esquecermos que estamos no mundo para servir a Deus e ao próximo. Portanto, não se deixe obcecar por suas próprias questões. Levante os olhos, perceba as oportunidades de fazer o bem e aproveite-as. A felicidade é um subproduto do amor. Ela nos alcança quando estamos empenhados em abençoar vidas. Entender isso é aprender a mais importante das lições. É uma pena, estamos encerrando mais um programa Desafios, mas você pode continuar conosco através do Tribuna Online e do nosso site, o www.desafios.ws. Você fica agora com o videoclipe da música O Que Nos Une. Muito obrigado pela sua companhia, tenha uma excelente semana e até o próximo programa, se Deus quiser. O que nos une é muito mais que as nossas diferenças. O que nos une é muito mais que as religiões. O que nos une é mais profundo do que imaginamos. Está além conhecimento do nosso entendimento. O que nos une é muito mais que as nossas diferenças. O que nos une é muito mais que as religiões. O que nos une é mais profundo do que imaginamos, está além do conhecimento do nosso entendimento. É o amor de Jesus demonstrado lá na cruz por mim e por você. O amor de Jesus demonstrado lá na cruz por mim e por você. Você, meu irmão. Desafios. Oferecimento Garoto, o chocolate oficial da Copa do Mundo da FIFA. Forte Leve é muito mais caixa d'água.